Ex-ministro Negócios Estrangeiros na Cooperação, José Luís Guterres, Satole Hirakne, e a posto administrativo na Tarbora, município Manatuto, vai ir acompanhar Xanana Guzmão, relação caridade e a área refere. José Luís Dehan, ação nebe Xanana Halo durante ne, Hanesan Esperança e Cusba Feric no Catuacira, tamo vai ir a laia Xanana, difícil tebes barrai ne, atuba oin. How, primeira vez, Macmai, e a mão, e a Ramamuto Comão, acompanha, boa também, mão Halo. Awatene, loos na ma atumaye ne katuas mos akarare imi, imi mos akarare katuas. Iya wekus ne ba katuas ofense barak te tebes, balo hein israre pasimia. Ta iya suai iya fatimara, nebe tempo ida haweta mao, iya loes ne ba ade mao. Hawarean sa ida ne esperanza ultima, Pasira nebe o iloron katuas fericona. Tamba seita bot, la foite ne pi, patenek energia, para hadia rai dane, difícil te tebes rai nere se saidia. Tamba ne matmau, o lara toma, apoio te tebes vai te bot. Mamão Zé Ramos Horta, dane ex-presidente, nebe orulo camialiu lao, para convence nação Cercelo, vai ver a minha tênis, que se lá ia a democracia, lá ia respeito para direitos humanos, lá ia entendimento e entreita, difícil que teres raio, né? A tua desenvolvimento, nebe, e tenha feira, que a tua cira, pela reta oportunidade para Boris e Aquil. Não se nada ia dever moral, a nessa comandante em chefe, eu rolo, e ela vê a abandoneta, uma direita e a situação difícil. Nebe povo que morto ama e me colhia lá. Até tem uma mão xanã na cata e tem uma situação se pia. Precisa ir tabot e a matene e tabot e a noite para ir tabel radia. Acabou com ninguém. Radia vai que morre. Política tem que estar bem. Política vai lá, tem que estar bem. Respeita malo. Mesmo que tenha diferença de opinião, e te respeita, não fate malo. Lá precisa bate malo. Lá precisa bate mesa. E te dura muito para colher, para resolver o problema. Depois, o muito comunidade na Tarbora, Xanana Honia Equipa, continua a distribuir necessidade básica para que Bitlaxira e a área refere. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.